Canto quarto. Os deuses sentados ao lado de Zeus reuniam-se em concílio, no chão de ouro. E entre eles, Anchelsa Hebe vertia o néctar. Brindavam-se uns aos outros com as taças douradas. Subscreve Teofílix, ao mesmo tempo que observavam a cidade dos troianos. De imediato, tentou o Crónida provar Hera com palavras mordazes. Assim, dizendo com malícia. Assim falou. Por seu lado, sussurraram Atena e Hera, sentadas uma ao lado da outra, a planear desgraças para os troianos. Atena manteve-se em silêncio, embora furibunda contra Zeus pai, dominada por uma raiva selvagem. Porém Hera não conteve a ira no peito, mas declarou. Crónida terribilíssimo, que palavra foste tu dizer? Como queres tu tornar-te estéril e vão o meu esforço, o muito suor que suei, os meus cavalos exaustos? Assim falou, e não desobedeceu, o pai dos homens e dos deuses, logo dirigiu a Atena palavras apretechadas de asa. Vai depressa para o meio do exército dos troianos e dos aqueus, e esforça-te para que os aqueus, exalantes na glória, sejam os troianos, os primeiros a levar à relia dos juramentos. Assim dizendo, incitou Atena, já desejosa de partir, e ela lançou-se veloz nos pericárdios do Olimpo. Os chifres nasciam-lhe da cabeça com 16 pés de comprimento e o artifício de chifres ajustaram-os bem. As brigadeiras do cinto e o peito duplo se punham. Embatiu contra o fecho do cinto a seta amarga e atravessando depois o cinto de adornos variegados. Penetrou o colete ricamente trabalhado e o saco que ele vestia, com proteção para o corpo e barreira contra os dardos. O calmo mais que tudo protegia, também através dele penetrou. Deste modo feriu a seta a parte fora da carne e logo julgou a ferida do negro sangue. Encorajando, lhe dirigiu a palavra o loiro Menelau. Anima-te e não assustes a hoste dos aqueus. Não foi mortal a ferida da aguda seta, mas protegeu-me. O cinto faiscante e debaixo dele o cinturão e o saio, fabricado por homens que trabalham o bronze. Enquanto se ocupavam de Menelau, excelente em auxílio, avançavam as fileiras de troianos, portadores de escudos, e os aqueus vestiram de novo as armas, lembrados de peleja. Então não terias visto a descansar o divino Agamenon, nem a esquivar-se, nem privado de vontade de combater, mas expressando-se para a luta glorificada de homens. Aqueles que primeiro agridem à recolha de juramentos, desses comerão de certo os abutres as tenras carnes. Pela nossa parte, veremos as esposas deles e as crianças pequenas nas naus, quando tomarmos a cidadela. A quem ele visse esquivante da guerra odiosa, a ele repetia com palavras furiosas. A ira, faz como tu quiseres, mas que no futuro este conflito não venha a ser causa de discórdia entre mim e ti. E na outra que te direi, tu guarda no teu coração. Para que combatamos rapidamente, visto que os troianos invalidaram os juramentos e devorantes serão a morte e o destino, porque agrediram primeiro à revelia dos juramentos. Assim falou, e o Atrida passou à frente, com regozijo no coração, e ao percorrer a turba dos homens, chegou junto dos dois adjuvantes, que vestiam as armas no meio de uma nuvem de infantaria. Para assim dar início à guerra, quando os viu, repreendeu-os, Agamenon, soberano dos homens, e falando-lhe, preferiu palavras apedrejadas de Ares, o filho de Peteu, recriado por Zeus. Muito à frente dos companheiros. Segundo diz, quem o viu, esforçando-se na guerra. Pela minha parte, nunca o conheci nem vi. Mas dizem que ele era superior aos outros. Uma vez veio até Micenas, mas não com intento belicoso. Então, embora estrangeiro, não teve receio o cavaleiro Tideu. Apesar de só no meio de tantos filhos, pecado. Desafios para as contendas atléticas e tudo ele ganhou falsamente. Pois quem o ajudava era a deusa Antena. Mas encolorizaram-se os filhos de Cádam, chicoteadores de cavalos, e quando ele regressava, armaram uma forte cilada de 50 macegos. Tebo Tápila, a Tebas, quando ambos juntámos uma hoste menor sobre uma muralha mais forte, tendo acreditado nós por pretendos divinos e na ajuda de Zeus. Quando chegaram ao mesmo sítio para se enfrentarem uns aos outros,
prendiram todos juntos os escudos, as lanças e a fúria dos homens, de bronze as couraças, e os escudos cravados de adornos, embateram uns contra os outros e surgiu um estrépito tremendo. Então se ouviu um gemido e o grito triunfal dos homens, que matavam e eram mortos. A terra ficou alagada de sangue. Com um golpe da bronze e a lança, deslaçando-lhe os membros, assim o deixou o sopro vital, e sobre o seu corpo começou a luta. Penosa de troianos e aqueus, como lobos se atiravam eles, uns aos outros, e cada homem por outro homem era derrubado. Então atingiu Ajax, filho de Telamon, o filho de Antemion. A lança pontiaguda, mas não lhe acertou, atingida antes a virilha de Eleusio, valente companheiro do Isis, que arrastava um cadáver. Através da outra têmpora, a escuridão cobriu-lhe os olhos, caiu com um estrondo e as armas ressoaram em torno dele. Cederam terreno os combatentes dianteiros e o glorioso Heitor. Os arquivos elevaram um grande grito, recolheram os cadáveres e investiram em frente. Indignou-se Apolo, que observava a partir de Pérgamo, e assim gritou os troianos: Levantai-vos, ó troianos, domadores de cavalos. Os trócios que o atiraram, Piro, filho de Ímbraso, que até ali viera doendo. A ele deu a resposta: Era rainha, com olhos de plácida tura. Na verdade, são três as cidades que me são mais queridas: Argos, Esparta e Micenas. De amplas ruas que estas puderas destruir, quando se tornarem odiosas ao teu coração. Não estou aqui em sua defesa, nem as quero enaltecer, mesmo que esteja ressentida e que recuse a destruição. De nada me serve o ressentimento, uma vez que és mais forte. É ilícito, todavia, que o meu esforço não fique por conta.